A gente se vê na TV. Vem anunciar com a gente. TV ABN Ibicaraí. Nosso canal transmite os principais eventos esportivos da cidade. No site da nossa web rádio, além do seu spot de áudio, seu banner fica passando 24 horas. E no nosso blog, além de notícias todos os dias, também ficam salvas todas as nossas transmissões. TV ABN Ibicaraí, as coisas da nossa terra, a gente vê na TV. TV ABN, a gente se vê na TV.